Fala galera, aqui é o Josh, tudo bom com vocês? Cara, o episódio 8 veio aí trazendo muitas revelações canônicas bombásticas, mas como todo bom esperado episódio de Rick and Morty, ele acabou criando muito mais perguntas e dúvidas do que realmente respondendo em si. E mano, tivemos aí uma viagem nas memórias do Bird Person e do Rick. Ok, tudo legal, tudo bonito, mas espera aí. O Rick mudou de realidade duas vezes durante a série. Então este pessoa pássaro que a gente viu o Rick entrar nas memórias, é o original dele? Ou é do universo em que ele se mudou com o Morty? Pois é, meus amigos, muitos de vocês mandaram essa pergunta pra mim nos comentários do último vídeo. E mano, vou ser sincero que mesmo enquanto eu estava fazendo aquele vídeo, logo depois que eu acabei o episódio, eu fiquei com essa dúvida na cabeça. Tá, mas espera, eles são amigos há tantos anos, a gente viu tantas memórias, mas o Rick não mudou de realidade lá na primeira temporada? E tudo que a gente viu até agora seria tecnicamente nessa realidade nova? Então, existiu um Bird Person original e este é o Bird Person dessa realidade nova? Pois é, cara, é de fudamente. Olha só, quero convidar você a se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito. Deixa o likezão aí para dar aquela força aqui pro Josh e ativa o sininho aí para receber as notificações de todos os vídeos. Pois é, cara, eu reassisti todos os episódios desde a primeira temporada em que o Bird Person aparece, vi milhares de vezes tentando entender, encaixar as peças deste quebra-cabeça. Eu cheguei a duas teorias que, na minha opinião, são possíveis para explicar isso tudo. E lógico, eu busquei na própria série, nestes episódios, elementos que pudessem dar força a essas teorias. A primeira que eu apresento a vocês é a que sim, este Bird Person que a gente viu no episódio 8 é o Bird Person do Rick original. Mas como, Josh, se o Rick mudou de realidade lá na primeira temporada? Vamos lá, galera. A primeira aparição do Bird Person aconteceu no episódio 10 da primeira temporada, onde tem aquela festa, o episódio do Titanic e da festa em que a casa é transportada para outra dimensão. E o Bird Person aparece perguntando qual foi o perigo, porque o farol tinha sido ativado. E aí ele vê que não era uma emergência tão grande assim, que o Rick na verdade ativou o farol só pra ele aparecer, pra eles curtirem a festa juntos. E a gente vê ele dizer pro Rick, ali na Batalha do Cume Sangrento, no final, quando ele dá aquele fora do Rick, que se ele precisasse de qualquer coisa, era pra ele ativar o farol. Então olha só, galera. O Rick tinha acabado de convidar ele pra fazer aventuras multiversais, interdimensionais, com ele. E ele negou e disse que se o Rick precisasse, era só ativar farol. Então, mano, ele sabe sobre as viagens interdimensionais, sabe que o Rick faria isso, e mesmo assim pede pra ativar o farol. Então, cara, eu acho que esse farol pode sim ser interdimensional, ou seja, ele localiza o Rick independente da dimensão onde o Rick esteja. Uma outra coisa que, na minha opinião, reforça isso é que quando o Morty, lá naquele episódio 10 da primeira temporada, entra na garagem pra levar a Jessica lá e diz que quer mostrar uma coisa pra ela, e acaba batendo em algo que parece mais ou menos como uma luminária gigante ou talvez um farol, e é este objeto que acaba transportando a casa inteira pra uma outra dimensão. Ou seja, é um dispositivo que tem o poder de levar uma grande quantidade, um objeto muito grande, para uma outra dimensão. Então eu acho que aquele dispositivo pode ser o tal do farol que chama o Bird Person, e talvez até o Squint, o cabeça de engrenagem, que são parceiros aí, componentes dessa equipe de amigos do Rick de longa data. Outro elemento que dá força para essa teoria de que sim, estamos vendo o Bird Person original, é que no episódio das cabeças gigantes do Get Swift, lembra? O Morty tá puto com o Rick e ele acaba roubando a arma de portais dele e acaba se perdendo, viajando por vários planetas e diferentes dimensões, até que ele chega na dimensão ou no planeta onde está o pessoa pássaro. A gente já viu que a arma de portais pode ser usada tanto para pular dimensões quanto para pular locais dentro de um mesmo universo, né? Eles já fizeram isso em vários episódios. Mas o ponto é que o pessoa pássaro é quem acaba ajudando o Morty a arrumar a arma de portais e retornar para a realidade onde o Rick precisa da ajuda dele. Ou seja, o pessoa pássaro tem um conhecimento, ele diz que vai conseguir acessar o histórico da arma de portais. Você vê ele já pegando a arma ali
com intimidade. E, meu, parece meio óbvio, né, que o Rick é o melhor amigo dele, então provavelmente ele sabe como usar essa arma. A gente vê no episódio 8 que a inteligência artificial do Rick dá essa possibilidade de buscar uma versão alternativa dele numa linha do tempo diferente, e ele diz que não é assim que funciona e resolve ajudar aquela versão ali mesmo. Então, galera, estes são os elementos que dão forças para essa teoria. Outra coisa que pode ter acontecido é que, se realmente o farol é interdimensional, o Pessoa Pássaro pode ter vindo na festa, encontrado ali o Rick, e foi quando ele começou a se envolver com a Temi. Talvez ele pode ter decidido ficar nessa realidade, já que ele se apaixonou pela colega da Summer. E daí pra frente, nos outros episódios em que ele aparece, a gente vê sempre a Temi junto com ele, mesmo naquele episódio que o Morty aparece lá, a Temi está junto com ele. Ok, tudo certo, tudo bonito, a teoria tá de boa, mas tem uma coisa que enfraquece essa teoria, que é: onde tá o Bird Person dessa realidade que eles estão, então? Ele morreu? Ele desapareceu? Será que o Rick levou isso em consideração quando ele fez a transferência de universo? Pode ser, né? Se ele é tão importante assim pro Rick, é bem provável que, mesmo que a gente não tenha visto, ele tenha levado isso em consideração, tenha colocado lá no filtro da arma dele, já que ele procurou um universo onde nada tivesse sido diferente, apenas no sentido de ele ter resolvido aquela questão de ter transformado todo mundo em Cronenbergs. Então pode ser que ele tenha achado uma realidade em que, sim, ele tenha resolvido a questão dos Cronenbergs, todo o resto está igual, mas não existe um Bird Person. É possível, eu colocaria isso como um erro de roteiro se fosse qualquer outra série, mas não em Rick and Morty, porque eles dão as ferramentas para que isso aconteça. Porém, todavia, entretanto, existe uma outra teoria que, na minha visão, é possível, que é a de que o Rick realmente está apegado com este universo, pois, cara, a gente tem visto desde que ele se mudou para esse universo, ele faz de tudo para continuar aqui, para proteger a família. Quando dá o problema lá do Bird Person ser assassinado pela Temi, ele vai procurar outro planeta com a família, ele se entrega e vai preso pela Federação. Por que o Rick faria isso? Não é só ele mudar de universo e ir para um outro universo e abandonar aquela família, como ele fez com a primeira família lá dos Cronenbergs? A questão é, por este ponto de vista, o Rick evoluiu como personagem, como pessoa. Ele diz, num certo momento na série, que ficar só flutuando pelo espaço, sem se importar com nada e ninguém, não é para sempre. Ou seja, tem um momento que você tem que se apegar e escolher um lugar para você. Fala isso lá pro Ice-T, também no episódio das cabeças. Ao mesmo tempo, ele fala pro Morty que essas realidades que ficaram para trás têm que ser esquecidas. Cara, ele nunca mais, pelo menos não mostrou, revisitou aquela realidade que ele tinha abandonado. O Rick simplesmente esquece, deixa para trás. E como a gente sabe que provavelmente essa realidade que eles estão é extremamente parecida com a outra, a não ser pelo fato de que nessa ele conseguiu resolver a questão dos Cronenbergs e eles acabam mortos, então muito provavelmente o Pessoa Pássaro dessa realidade viveu tudo o que o Pessoa Pássaro da outra realidade teria vivido com o Rick. Logo, faz sentido as memórias serem as mesmas e tudo mais. E o porquê que o Rick se importa tanto com o Pessoa Pássaro dessa realidade, se nem seria o original dele? Justamente pelo que eu acabei de dizer. Ele parece se importar, na verdade, com a família toda e com esse universo em si. A gente tem visto nessa temporada ele baixar a bola pro Nimbus, ele baixar a bola pro presidente, coisas que era só o Rick fazer assim e se resolver. Mas não, parece que ele se importa realmente com esse universo, e aí pode ser justamente por essa questão dele estar apegado, ou por ele não poder mais mudar tanto de realidade ou trazer algo de outra realidade para essa. A gente lembra que ele falou pro Morty, lá naquele episódio da Poção do Amor, que ele só tinha mais umas 3 ou 4 vezes que ele não podia fazer muito isso. E mesmo que eles realmente tenham mudado de realidade naquela memória dos esquilos, ele também reclama lá, dizendo que eu falei para você que a gente não podia fazer isso muito mais vezes. Então, pode ser um dos motivos pelo qual ele quer salvar esse Pessoa Pássaro ali que tá no universo dele. Talvez ele não consiga trazer outro. Mas, cara, então, na minha visão, essas são as duas possibilidades possíveis. Pode ser que seja o Pessoa Pássaro original, de acordo com a minha primeira teoria, ou então é realmente a versão deste universo do Pessoa Pássaro que o Rick tá tentando salvar.
Cara, eu passei muito tempo, dias, pensando em qual poderia ser a resposta para essa pergunta e cheguei a essas duas teorias. Então, me dá a tua opinião, me diz aí, deixa aqui nos comentários, então, se você tem alguma outra teoria ou algo que possa complementar o que falei. Então é isso aí, mano, bora queimar a mente junto e debater aqui sobre essas possibilidades que esse episódio 8 genial nos trouxe, fechou? Galera, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Sabe que eu gosto quando chega perto, diz que quer show.